voice. Why on earth can't I remember who it belongs to? Em nenhum momento autorizei que pagassem a quem quer que seja para ficar calado. Não comprei o silêncio de ninguém, por uma razão singelíssima, exata e precisamente porque não temo nenhuma delação. Não preciso de cargo público nem de foro especial. Nada tenho a esconder. Não renunciarei. Repito, não renunciarei. Muito obrigado. Muito boa tarde a todos.